já que não gosta de mim ou tem inveja do trabalho que eu faço, já sobe um stories pra criticar, pra falar merda. Mas, cara, você pode subir o stories que você quiser, falar merda, você nem tá mais no bodybuilding, não faz bosta nenhuma. Durante o último Ironberg Podcast, o Renato Cariani manda altas indiretas pro Caio Botura e o Caio Botura responde com prints comprometedores do Renato Cariani. Zinho vem aqui com a camiseta, o Pedrinho vem com a camiseta. Ok, querido, mas você vem com a camiseta e você bota ampola, bota bujão, bota seringa, bota isso, bota aquilo e bota minha marca junto. Você tá abusando, vamos parar. Não, não, tudo bem, tudo bem. Aí no outro dia faz igual. Ah, desculpa, é minha empresa, cara. E aí é mó barato, né? Porque aí depois vai na internet e mete uma vítima danada e vai cheio de vitimismo, sim, tentando corromper. Aí vai outras pessoas que nunca entraram na minha academia, que não tem nada a ver, vai comentar, entendeu? Vai lá, sobe stories pra me criticar. Aproveita a oportunidade, né? Já que não gosta de mim ou tem inveja do trabalho que eu faço, já sobe um stories pra criticar, pra falar merda. Mas, cara, você pode subir o stories que você quiser, falar merda. Você nem tá mais no bodybuilding, não faz bosta nenhuma. Eu vou continuar fazendo meu trabalho dentro da Ironberg, de acordo com que eu acho que é correto. E se você acha isso correto, abre uma, gasta a fortuna que eu e o Beto gastamos, se ferra pra caramba, perde bastante dinheiro pra construir um legado e faz do seu jeito, cheio de hormônio esteroide, faz uma parede de hormônio esteroide e promove o esporte com hormônio esteroide. Vamos ver quem vai promover o esporte de forma correta. Eu só postei o print de uma mensagem de um seguidor e o Cariani ficou todo doido. Se eu não sou mais relevante no meio maromba, por que ele se importa tanto com o print de uma conversa minha? Continua sua ginástica mental pra explicar as suas hipocrisias aí, que tá engraçado. Espero nada mais que isso de o pai de um mentiroso. Logo após, um seguidor pontuou uma situação que acontece lá no CT e o Caio complementou: atleta que ele usa pra fazer views pode, vocês não leram as regras do contrato? Outro seguidor disse: o mais maneiro é que ele fala também coisas do tipo: volta a gravar vídeo inspirando as pessoas a treinarem e saírem do sedentarismo igual eu faço. Os caras falando em musculação como se estivessem curando o câncer. Beleza que inspira uma galera a deixar de ser sedentário, beleza que tem meia dúzia que deve ter saído da depressão por causa dele, mas calma, bicho, tu não é a Pfizer não, tu não tá estudando a cura do câncer só porque grava vídeo pra vender suplemento. O Caio complementa: eu quero like não, diferente de você, eu não baseio minha felicidade e meu valor em likes. Deve ser difícil com essa idade viver em busca de validação das pessoas em forma de like e view. Às vezes é por isso que seu filho mentiu procurando validação dos outros. Você é exemplo pra ele e levou pro mesmo caminho. De uma coisa eu sei, minha filha não vai ter esse exemplo dentro de casa, e vai ser ensinada que mentir é errado e a lidar com as consequências dos seus erros. Pior ele falando: investir o que investir, o maluco tá investindo porque vão ter retorno. Ele não tá abrindo academia de graça para os outros treinarem. Maluco quer meter o louco e no passado dançava em boate gay, PQP. Que alívio que tá dando ver que meus seguidores não assistem fofoca maromba. Só ficaram os inteligentes aqui. Um grupo seleto de gente que evolui na vida e não tem tempo pra essas coisas. Aqui o Caio postou um print de um suposto funcionário do CT, dizendo: hipocrisia reina sempre. Novamente, eu tenho dó de quem acha que ele é a vítima. No print a pessoa diz: isso é verdade. Teve um dia que o Cariani tava falando com um cara lá que tava pegando de um fulano bom. Claro que fingi que não vi pra não ser demitido. Mas é cada coisa que os cara faz lá por baixo do pano. O único que é meio de boa lá é o Muse e o Faixa Preta, que é gente boa demais. O resto, meu amigo, acham que são deuses. Aqui o Caio posta um print dizendo: peraí, Cariani, você não deu sermão no seu podcast falando que na sua academia não pode essas coisas? No print mostra dois atletas, o Zanca e o William, usando a camisa da Lander e da Grifo. Nesse outro print, o Caio alfineta: calma, gente, é tudo brincadeira. Cariani me ama, olha a prova aqui. Linha Meet e Caio Botura. Nesse outro print, o seguidor zoa: Maurício, leva a minha regata da Meet no lixo, por gentileza. Só pra esclarecer, porque muita gente provavelmente vai achar que eu tô defendendo o cara que foi expulso, e encerrar: eu acho que tá certo a academia ter suas regras e expulsar o cara por quebrar elas. O negócio é apenas a hipocrisia mesmo, de deixar uns e outros não. E o discurso de Hollywood que o Cariani fez no podcast para justificar isso. E aí, quem você acha que tá certo e quem tá errado nessa história? Comenta aqui embaixo. Se você assistiu até aqui e ainda não se inscreveu no canal, se inscreva. Deixa o seu like, que é de graça, e isso ajuda bastante a gente aqui a continuar produzindo vídeo pra vocês.